Você sabe qual é o impacto da acne na saúde de uma pessoa? Espinhas causam um impacto econômico, com gasto de medicamentos, com gasto de cosméticos, com gasto de sabonete. Causam um impacto psicológico muito importante. As pessoas podem ter uma importante queda na autoestima. Tem gente que tem casos de acne muito graves e entram em depressão. Depressão, e mais raramente suicídio, infelizmente, estão associados, às vezes, com pacientes de acne moderada ou grave. Claro que esses casos têm um componente psicológico e uma tendência pessoal, mas a acne grave pode exacerbar sintomas de depressão, de ansiedade, de afastamento do convívio social. Nós estamos falando de impactos da espinha, da acne, na parte econômica, na parte psicológica, mas eu quero te apresentar também impactos de uma acne maltratada, de espinhas que não são tratadas, no nosso organismo. A acne pode ser um marcador, um sinalizador de que você tem um distúrbio endócrino, um distúrbio hormonal. Quem sabe, raramente, tumores ligados à produção de hormônios, que são raros, desencadeiam a acne súbita. O uso de anabolizantes, de hormônios, de algumas vitaminas e xaropes, por exemplo, altas doses de vitamina B12, podem desencadear acne. Alguns tipos de xarope antigos que a gente usava com iodo enchiam a gente de espinha. O uso descontrolado de comprimidos de corticoide pode te encher de acne. E mais os hormônios que muita gente usa para ganhar massa muscular ou melhorar a libido e o bem-estar em mulheres ou homens de idade adulta. Então estamos falando de impactos financeiros, psicológicos, hormonais que a acne, a simples espinha, pode ter na sua vida. Então se você tem espinha leve, moderada ou grave e você não consegue tratar sozinho, ou já procurou ajuda mas não chegou num resultado satisfatório, procura um centro médico que tem um ambulatório de acne. Um centro médico que são dermatologistas, mas alguns deles focados em espinha. Você sabia que tem dermatologista que só trata queda de cabelo? São os tricologistas. Tem dermatologista que é focado em psoríase. E tem dermatologistas que tem na sua clientela maior número de pessoas tratando acne. Eles se especializam nesse assunto. Hoje em dia, a gente vive no mundo da sub-especialização, onde a pessoa vai ficando cada vez mais especialista em menos coisas. Para acne comum, acne simples, acne leve, todo dermatologista bem formado é capaz de te orientar e te tratar com muita facilidade. Se você já tentou alguns dermatologistas e não foi feliz, procura um centro que tenha médicos que conhecem um pouco mais a fundo esse assunto. Existem armas excelentes que podem te ajudar a controlar todos os tipos de espinha. E sempre lembrando os medicamentos que você já usou, os medicamentos que você usa, a pílula anticoncepcional pode interferir bastante na melhora ou na piora das espinhas. Entre em contato com o seu dermatologista, não fique com espinha, ela pode evoluir para manchas e para cicatrizes que são de muito difícil tratamento e às vezes a gente não consegue tratar alguns tipos de cicatrizes. O tratamento da acne ele é muito melhor do que o tratamento da cicatriz de acne. Não perca tempo, trate.